Guten Abend, liebe Freunde und Freundinnen von Saya. Wir freuen uns heute, hier mit euch zusammen zu sein, online. Und Saya präsentiert heute den Vortrag Tiere, spirituelle Wesen mit Frau Dr. Mirella Colasso, Tierärztin, PhD und Professorin für Veterinärwissenschaften. Die Frau Dr. Mirella ist in Recife geboren, Pernambuco, Brasilien, lebt und arbeitet derzeit in Porto, Portugal. Der Vortrag wird 60 bis 70 Minuten dauern, gefolgt von 30 Minuten für Fragen und Antworten. Wir laden alle ein, diese Momente zu beginnen, indem wir unsere Gedanken in eine Gebet erheben. Herr Gott, Vater, unendliche Güte und Barmherzigkeit, in diesem Moment erheben wir unsere Gedanken zu dir in Dankbarkeit für diese Gelegenheit, hier versammelt zu sein. Wir danken für das Leben, für das Lernen und für alle Wesen, die die Existenz mit uns teilen. Insbesondere die Tiere, unsere Weggefährten, die uns so viel über Liebe, Treue und Reinheit lehren. Wir bitten um die liebevolle Gegenwart Jesu, unseres Meisters und Führers und der guten Geistwesen, Freunde und Wohltäter, damit wir so in diese Treffen mit Friede, Harmonie und Licht erfüllen. Inspiriere, Herr, unsere geschätzte Referentin, damit ihre Worte von Weisheit und Liebe geleitet werden und uns alle mit neuem Wissen erreichen. Segne uns, stärke uns im Guten und hilfe uns, alle Wesen deiner Schöpfung zu achten, zu schützen und zu lieben. So sei es. Cara doutora Mirella, nós damos então a palavra para você. Seu microfone. Obrigada, estou muito feliz por estar aqui com vocês. Vielen Dank, ich freue mich sehr, dass ich heute bei euch sein kann. Então, obrigada pelo convite mais uma vez. Nochmals ganz herzlichen Dank für die Einladung. O tema proposto pelo grupo foi espiritualidade relacionada aos animais. Das Thema, das die Gruppe vorgeschlagen hatte, lautet Tiere, spirituelle Wesen. E para começar essa temática tão importante, eu vou falar sobre o pensamento, o significado do pensamento. Und um dieses so wichtige Thema, zu diesem so wichtigen Thema einzuleiten, werde ich mit der Bedeutung des Gedankens beginnen. Que nós temos no nosso dicionário, no nosso meio científico. Und zwar das, was wir in unseren Wörterbüchern und im wissenschaftlichen Bereich finden. Então, quando nós vamos estudar e pesquisar o significado do pensamento no dicionário, wenn wir also die Bedeutung des Gedankens im Wörterbuch nachschlagen, nós encontramos vários sinônimos, entre eles pensar, raciocínio, ideia e inteligência. Dafür finden wir verschiedene Synonyme, unter anderem Denken, Überlegung, Idee, Intelligenz. Quando nós vamos para o significado lato sensu do pensamento,
wenn wir uns auf den weiteren Sinn des Gedankens oder die weitere Bedeutung beziehen, nós encontramos a definição que o pensamento é toda atividade psíquica de um indivíduo. dann treffen wir auf die Definition, die besagt, dass jede psychische oder dass der Gedanke jede psychische Aktivität des Individuums ist. Quando nós vamos encontrar a definição no estrito senso, nós identificamos mais uma vez que o pensamento ele é sinônimo de intelecto. Und wenn wir die Definition im engeren Sinne finden, dann finden wir eben auch, dass das Gedanke erneut als Synonym für Intellekt angegeben wird. Quando nós vamos para a literatura espírita, da wir uns jetzt auf die spiritistische Literatur beziehen, nós encontramos que no livro Autodescobrimento, uma busca interior, descrito pelo espírito de Joana de Ângeles, dann finden wir unter anderem dieses Buch, was hier abgebildet ist, das übersetzt bedeutet Selbstentdeckung, geschrieben durch das Geistwesen Joana de Ângeles und psychografiert durch Divaldo Franco. A seguinte definição: o pensamento é a exteriorização da mente que independe da matéria e, por sua vez, é originada no espírito. Und in diesem Buch finden wir die folgende Definition. Der Gedanke ist die Äußerung des Verstandes, der unabhängig von der Materie ist und seinen Ursprung wiederum im Geist hat. Então, o pensamento, ele está associado ao intelecto e é originada do espírito. Das bedeutet also, dass der Gedanke seinen Ursprung im Geist hat und mit dem Intellekt verbunden ist. Então, o pensamento seria uma forma de expressão do espírito. Das bedeutet also, dass der Gedanke die Ausdrucksform des Geistes ist. Então, nós podemos perceber, né, podemos avaliar que quem pensa, quem formula o pensamento é o espírito. Wir können also zu dem Schluss kommen, dass wer hier denkt, der Geist ist. Quando o indivíduo ele está encarnado, Wenn das Individuum inkarniert ist, ele tem na sua composição, na sua constituição, o corpo espiritual, ou perispírito, ou modelo organizador biológico, ou também podemos encontrar o corpo energético como definição. genau, also wenn der Geist inkarniert ist, gehört zu seiner Konstitution der spirituelle Körper, auch als Perispirit bezeichnet, auch als biologisches Organisationsmodell und unter verschiedenen anderen Begriffen bekannt. O corpo espiritual, ele é um modelo para o corpo físico. Der spirituelle Körper ist ein Modell für den physischen Körper. E a estrutura orgânica que possibilita o comportamento inteligente seria a estrutura, o sistema nervoso do corpo físico. Und die organische Struktur, die also den Gedanken ermöglicht. Você poderia repetir a segunda parte, por favor? O sistema nervoso na estrutura corporal, né, quando a gente está com o espírito encarnado, nós temos a conexão desse corpo espiritual, que ele é um molde do corpo físico. Mas o sistema nervoso é quem possibilita o seu comportamento e as suas percepções e as suas ações inteligentes. Você pode, se quiser, resumir. Genau, also ich fasse es kurz zusammen, weil ich das vorhin nicht im Ganzen mitbekommen hatte. Also ganz wichtig ist in diesem Zusammenhang das Nervensystem, das bei der Verbindung zwischen spirituellem Körper und physischem Körper
dafür sorgt, dass die einzelnen Funktionen übertragen werden. Yasmin. Quem pensa é o espírito e o corpo físico, através do sistema nervoso, quando o indivíduo está encarnado, Es ist also der Geist, der denkt, und der physische Körper, wenn das Individuum inkarniert ist, é quem possibilita a ação inteligente. genau, der ermöglicht also die intelligente Handlung. E aí eu pergunto a vocês, os animais desenvolvem, demonstram comportamento inteligente? Und nun frage ich Sie, zeigen die Tiere ein intelligentes Verhalten? Eu tenho certeza que quem tem animal vai estar assim, balançando a cabeça e dizendo que sim. Ich bin mir sicher, dass diejenigen, die selbst ein Tier haben, jetzt nicken werden und Ja sagen werden. Então, eu trouxe para vocês hoje um vídeo do meu cão, Fofuxo. Ich habe Ihnen heute ein Video mitgebracht von meinem Hund Fofushu. Fofuxo já faleceu. Fofushu ist bereits verstorben. E nesse dia, ele veio me chamar. Und an dem Tag, an dem das Video aufgenommen wurde, kam er, um mich zu rufen. Para colocar o jantar dele, porque eu tinha esquecido. Damit ich ihm sein Abendessen oder sein Futter gebe, weil ich es nämlich vergessen hatte. E quando ele começou a latir, eu me lembrei do jantar. Und als er begann zu bellen, habe ich mich an sein Essen oder an sein Futter erinnert. E comecei a conversar com ele. Und ich begann mit ihm zu sprechen. E eu vou soltar o vídeo. Ele está um pouco, ele tá lateral, mas eu quero que vocês observem o diálogo. Genau, und ich werde das Video abspielen. Es wird leider seitlich angezeigt, aber mir ist wichtig, dass Sie auf den Dialog achten. O que tu queres? Was möchtest du? Ai, Fofuxo. Tu quer teu jantar, é? Möchtest du dein Abendessen? Que eu vou colocar a tua comidinha? Soll ich es dir bereitstellen? Tá bom, eu vou lá então. Vamos. Então, nesse dia, o Fofuxo, An dem Tag kam Fofushu, ele estava tendo um comportamento inteligente, beziehungsweise er zeigte ein intelligentes Verhalten. porque ele teve um pensamento prévio à sua ação. Er hatte einen Gedanken, der seiner Handlung vorausgegangen war. E aí nós vamos para o livro de Evolução em Dois Mundos. Und hier kommen wir zu dem Buch Evolution in zwei Welten. E neste livro nós encontramos a informação Und in diesem Buch finden wir die Information, que os animais, eles apresentam um pensamento fragmentário. dass die Tiere ein fragmentarisches Denken aufweisen. Eu gosto de visualizar essa ideia desse pensamento Ich visualisiere diese Idee des Gedankens gern, como se fosse pequenos pedaços de um todo, als wären dies kleine Teile eines Ganzen. que seria o pensamento contínuo, que é o que nós temos. Das wäre dieses kontinuierliche Denken, was wir haben. Um outro exemplo seria uma frase. Ein anderes Beispiel, desculpa. Pode falar. Ja, ein anderes Beispiel wäre ein Satz. E nessa frase nós encontramos as palavras. E quando nós juntamos as palavras, nós formamos uma sentença. Und in diesem Satz finden wir einzelne Wörter. Wenn wir diese zusammensetzen, dann bilden diese einen Satz. Mas inicialmente nós temos fragmentos. Zu Beginn haben wir jedoch Fragmente. Neste livro aqui, Vida, Desafios e Soluções,
In diesem Buch hier, das übersetzt heißt Leben, Herausforderungen und Lösungen, Joana de Ângeles, ela nos fala do pensamento primário, primitivo, primordial, inicial, darin spricht Joana de Angelis vom primitiven Gedanken, vom beginnenden Gedanken, que antecede o pensamento lógico, que é o que nós temos. Dieser geht dem logischen Denken voraus, das, was wir haben. E que nós estamos em transição para adquirir o pensamento cósmico, que nós ainda não temos. Und sie sagt auch, dass wir uns in Transition befinden, um das kosmische Denken zu erwerben, was wir bisher noch nicht haben. Quando nós vamos ao Livro dos Espíritos, na pergunta 597, Wenn wir nun zum Buch der Geister gehen, zu Frage 597, Kardec faz o seguinte questionamento. Pois que os animais possuem inteligência, ele já fala que os animais são inteligentes. Ele já está dizendo. Pois que os animais possuem inteligência, que lhes faculta certa liberdade de ação, haverá neles algum princípio independente da matéria? und dort fragt Allan Kardec, indem sich bereits auf die Intelligenz bezieht, er sagt bereits, dass Tiere Intelligenz besitzen, und zwar er fragt Folgendes: Da die Tiere eine Intelligenz besitzen, die ihnen eine gewisse Handlungsfreiheit verleiht, gibt es in ihnen ein von der Materie unabhängiges Prinzip? E a resposta é clara, há, e que sobrevive ao corpo. Und die Antwort ist klar, ja, und zwar überlebt es den Körper. E na pergunta 23 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta, o que é o espírito? Und in Frage 23 des Buchs der Geister fragt Kardec, was ist der Geist? E a resposta é o princípio inteligente do universo. Die Antwort lautet, das ist das intelligente Prinzip des Universums. Então, tudo que tem inteligência, tudo que manifesta um comportamento inteligente é um ser espiritual em processo de evolução, quando se encontra reencarnado, seja... Moment, por favor. Das bedeutet also, alles, was ein intelligentes Verhalten aufweist, ist ein spirituelles Wesen, das sich in Entwicklung befindet. Und wenn es inkarniert ist, seja algum animal, seja ser humano. Sei es als ein Tier, sei es ein Mensch, se desenvolve um comportamento inteligente, se tem uma ação inteligente, wenn es ein intelligentes Verhalten entwickelt, wenn es eine intelligente Handlung aufweist, tem um princípio inteligente, tem um espírito em evolução. Dann bedeutet das, dass es ein intelligentes Prinzip hat und dass sich hier ein Geistwesen in Entwicklung befindet. E aí a ciência também tem evoluído. Und die Wissenschaft hat sich ebenfalls entwickelt. Em 2012, houve uma conferência. In 2012 gab es eine Konferenz, na qual se encontrava vários neurocientistas. Und an dieser hatten verschiedene Neurowissenschaftler teilgenommen. E essa conferência foi organizada e dirigida pelo Dr. Philip Lowe. Diese Konferenz wurde durch Dr. Philip Lowe organisiert und geleitet. E esses cientistas se reuniram e escreveram e divulgaram a Declaração de Cambridge. Und diese Wissenschaftler waren also zusammengekommen und schrieben die Cambridge-Erklärung. Essa declaração ela é muito bonita. Ja, und diese Erklärung ist sehr schön. E muito grande. Und sehr lang. E eu trouxe um pedacinho dela para vocês verem o que a ciência já está nos trazendo e cada vez mais corroborando com a compreensão da doutrina espírita. Ich habe einen kleinen Ausschnitt davon mitgebracht, der zeigt, dass die Wissenschaft sich immer mehr dazu entwickelt, das
zu belegen, was die spiritistische Lehre uns erklärt. E ela fala assim: a ausência de um neocórtex não parece impedir que um organismo experimente estados afetivos. Evidências convergentes indicam que os animais não humanos têm os substratos neuroanatômicos, neuroquímicos e neurofisiológicos de estado de consciência, juntamente com a capacidade de exibir comportamentos intencionais. Consequentemente, o peso das evidências indica que os humanos não são os únicos a possuir os substratos neurológicos que geram a consciência. Animais não humanos, incluindo todos os mamíferos e as aves e muitas outras criaturas, incluindo polvos, também possuem esses substratos neurológicos. Genau, ich lese es kurz vor. Es besteht kein Grund zu der Annahme, dass Organismen ohne Neokortex keine affektiven Zustände erfahren könnten. Übereinstimmende Beweise deuten darauf hin, dass nichtmenschliche Tiere über die neuroanatomischen, neurochemischen und neurophysiologischen Substrate des Bewusstseins sowie die Fähigkeit zu intentionalem Verhalten verfügen. Daraus folgt, dass neuronale Substrate und das durch diese erzeugte Bewusstsein keine Alleinstellungsmerkmale des Menschen sind. Nichtmenschliche Tiere, darunter Säugetiere, Vögel und andere Lebewesen, wie beispielsweise Oktopusse, verfügen ebenso über neuronale Substrate. E aí ele fala assim: não é mais possível dizer que não sabíamos. Ja, und er sagt dann also, wir können nicht mehr sagen, dass wir es nicht gewusst hätten. E não sabíamos o quê? Que os animais são seres que sentem, que pensam, que têm dor, que têm emoção. E a partir daí, Genau, und das bezieht sich also darauf, dass wir nicht mehr sagen können, wir hätten nicht gewusst, dass Tiere Wesen sind, die fühlen, die denken, die Schmerz verspüren. Und von da aus ausgehend surgiu uma nova terminologia, que é ser senciente. Und davon ausgehend hat sich eine neue Terminologie entwickelt, die von empfindungsfähigen Wesen spricht. Então, a ciência já está nos comprovando Die Wissenschaft weist also schon nach, que os animais são seres inteligentes, têm emoção e sentimento, dass die Tiere intelligente Wesen sind, dass sie Emotionen und Gefühle haben. Então, consequentemente, eles pensam. Daraus folgt, dass sie denken. E aí a gente vai a Gênesis, no capítulo 39. Und wir gehen dann zum Buch Genesis, Kapitel 39, oder Kapitel 1, 39, desculpa. E encontramos a seguinte fala sobre o pensamento. Ele está falando sobre o perispírito. Genau, dort finden wir also den folgenden Text über den Gedanken, und er bezieht sich auf den Perispirit. Esse invólucro é inseparável da alma, é o veículo de transmissão do pensamento e durante a vida do corpo serve de laço entre o espírito e a matéria. O perispírito representa importantíssimo papel no organismo e numa multidão de afecções. Der Text sagt Folgendes: Man weiß heute, dass diese Hülle, also der Perispirit, von der Seele untrennbar ist, dass sie das Vehikel der Übertragung des Gedankens ist und während des körperlichen Lebens als Bindeglied zwischen Geist und Materie dient. Der Perispirit spielt im Organismus bei einer Vielzahl von Affektionen eine so wichtige Rolle, dass er sowohl mit der Physiologie als auch mit der Psychologie verbunden ist. Então,
Vamos agora juntar para a gente fazer o nosso raciocínio. Genau, jetzt führen wir das also zusammen, genau, da ein bisschen weiterzudenken. Já sabemos que o espírito, princípio inteligente, é quem pensa. Os animais Wir wissen bereits, dass der Geist, das intelligente Prinzip, derjenige ist, der denkt. Os animais apresentam um pensamento fragmentário. Die Tiere weisen ein fragmentarisches Denken auf. O ser humano, um pensamento contínuo. Der Mensch wiederum ein kontinuierliches Denken. Quando o espírito está encarnado no corpo físico, Wenn der Geist im physischen Körper inkarniert ist, ele precisa de condutor desse pensamento, que é o corpo espiritual. dann braucht er einen Leiter für diesen Gedanken, und zwar ist das der spirituelle Körper. E aí, quando eu estudava sobre a espiritualidade relacionada aos animais, Und als ich mich mit dem Thema Spiritualität in Beziehung oder Spiritualität der Tiere beschäftigt habe, eu procurava uma forma damals habe ich einen Weg gesucht oder eine Art, de trazer comprovações científicas wissenschaftliche Belege zu finden, associada ao corpo, à existência do corpo espiritual dos animais. die mit dem spirituellen Körper der Tiere verbunden ist. E encontrei na medicina chinesa, Und ich habe in der chinesischen Medizin, especificamente na acupuntura, genau, ganz spezifisch in der Akupunktur, uma maneira de levar para o meio acadêmico dort habe ich also einen Weg gefunden, um im akademischen Bereich uma pesquisa sobre espiritualidade relacionada aos animais. um in diesem wissenschaftlichen Bereich eine Untersuchung über die Spiritualität in Verbindung mit Tieren zu bringen. No corpo espiritual, nós encontramos o centro de força, ou chakras. Im spirituellen Körper finden wir die Kraftzentren oder die Chakren. Esses centros de força, eles estão interconectados por canais de energia. Und diese Kraftzentren sind durch Energiekanäle miteinander verbunden. Denominados meridianos. Ja, und diese nennen wir Meridiane. Esses meridianos se ligam ao corpo físico através dos plexos nervosos. Diese Meridiane sind mit dem physischen Körper durch die Nervenplexus verbunden. Esses plexos são conjunto de gânglios, nervos. Diese Plexus bestehen aus Ganglien, aus Nerven, Nervus, ne? Que, ao ser estimulados com uma agulha de acupuntura, no ponto de acupuntura, und wenn diese mit einer Akupunkturnadel an dem Akupunkturpunkt stimuliert werden, vai desencadear uma cascata terapêutica, dann wird dies eine therapeutische Kaskade hervorrufen. com liberação de endorfinas, hormônios associados ao bem-estar, como serotoninas. Und das wird also desculpa, liberação de Liberação de endorfinas e serotoninas. Genau, also das setzt also Endorphine und Serotonine frei. Hormônios que vão desenvolver uma resposta de tratamento. Genau, das sind also Hormone, die eine Reaktion auf die Behandlung hervorrufen. Então, nessa pesquisa que eu fiz, eu desenvolvi um protocolo terapêutico. Und in dieser Untersuchung habe ich ein therapeutisches Protokoll entwickelt.
para 30 cães und zwar für 30 Hunde, que tiveram alguma patologia de caráter locomotor, ortopédico ou neurológico, ja, und die hatten alle eine Pathologie, entweder eine lokomotorische oder eine neurologische. e eu utilizei como escolha do protocolo de cada paciente Und bei der Auswahl, für die Auswahl im Protokoll für jeden Patienten wählte ich Folgendes aus. um aspecto emocional, individual, físico, familiar, de forma individualizada. Und zwar einen emotionalen Aspekt, einen physischen, einen individuellen mit Bezug auf die Familie und das dann für jedes Individuum oder für jeden individuell. Então, cada paciente recebeu o seu tratamento específico para a necessidade do indivíduo. Das bedeutet also, dass jeder Patient seine spezifische Behandlung für seine individuelle Situation erhalten hat. E a gente teve excelentes respostas. E eu trouxe aqui 2 vídeos para mostrar a vocês do que aconteceu com esse estudo. Und wir erlangten also sehr exzellente Resultate und ich habe Ihnen heute 2 Videos mitgebracht, um das ein bisschen zu illustrieren. Eu vou colocar o primeiro vídeo, não tem som, eu vou explicando o que está acontecendo. Ich zeige das erste Video, das hat keinen Ton, aber ich werde erklären, was dort gezeigt wird. O primeiro paciente é o Black. O Black ele teve sequela de sinomose, em Portugal é esgana. Der erste Patient ist Jackie, er hatte Folgen der Krankheit Staupe. O Black teve uma tetraparesia, ele não andava, ele só fazia esse movimento que vocês estão vendo. Blackie hatte eine Tetraparese, er konnte nicht laufen, sondern hat sich nur so bewegt, wie Sie sich auf dem Video sehen. Esse chão que vocês estão vendo é um chão muito escorregadio do hospital da universidade que eu trabalhei. Und der Fußboden, den Sie da sehen können, ist also ein sehr rutschiger Boden. Das ist der Boden der Universität, in der ich gearbeitet hatte. E era muito difícil para eles andarem, mas o Black era muito... Ele queria viver muito. Então ele estava tentando. Es war sehr schwierig, dort zu laufen, aber Blackie wollte wirklich sehr gerne leben und hat immer wieder versucht, dort zu laufen. Aqui o Black ele recebeu alta, já estava recuperado das suas sequelas de sinomose. Also hier konnten wir Blackie bereits entlassen. Hatte sich bereits erholt von den Folgen der Staupe. Após 11 sessões de tratamento, eram feitas 2 tratamentos por semana. Das war nach 11 Behandlungen, also er hatte 2 Behandlungen pro Woche. Em cada tratamento, o animal era reavaliado. Und nach jeder Behandlung oder bei jeder Behandlung wurde das Tier neu evaluiert. E a escolha dos pontos de acupuntura eram modificados baseado na necessidade do paciente. Und die Akupunkturpunkte wurden gemäß der Bedürfnisse des Patienten jeweils ausgewählt. Antigamente, animal desse teria sido eutanasiado. Früher wäre ein solches Tier eingeschläfert worden. Hoje isso não deve mais acontecer. Und das soll heute nicht mehr passieren. Das sollte nicht mehr passieren. Agora eu vou mostrar o segundo vídeo do Black. O Black... Jetzt werde ich das zweite Video zeigen, des nächsten Hundes, Black oder Billy. O Black, ele fez uma cirurgia, ele teve hérnia de disco. Und zwar hatte Blackie einen Bandscheibenvorfall. E não respondeu após o procedimento cirúrgico. Und nach der chirurgischen Behandlung reagierte er nicht. E foi encaminhado para minha pesquisa. Und daher wurde er zu meiner Untersuchung gebracht. Nessa imagem, a tutora está suspendendo o animal com a cauda. Ja, auf diesem Bild hat sein Frauchen ihn am Schwanz so ein bisschen angehoben.
Ele não andava sozinho, Er konnte nicht allein laufen, mas já queria, tinha vontade e já tentava e já fazia um pouco da movimentação dos membros pélvicos. aber er wollte unbedingt und hatte also die Hintergliedmaßen bereits ein bisschen bewegen können. Aqui na nona sessão do tratamento, Nach der 9. Behandlungssession hier oder Sitzung, ele começou a andar sozinho, mas perdia o equilíbrio. dort begann er allein zu laufen, aber verlor noch das Gleichgewicht. Na 11ª sessão, o Black começou a andar no chão escorregadio lá do hospital da universidade. Und in der 11. Sitzung begann Blackie bereits auf diesem sehr rutschigen Boden im Universitätskrankenhaus zu laufen. Na 14ª ele recebeu alta, ele saiu correndo e eu correndo atrás dele para filmar. Und in der 14. Sitzung oder nach der 14. Sitzung konnte er entlassen werden und da sieht man ihn also schon rennen und ich rannte hinter ihm her. Então, quando a gente percebe que os animais, eles são seres que estão em evolução, encarnados, seres espirituais, Wenn man also bemerkt, dass die Tiere Wesen sind, die sich spirituelle Wesen sind, die inkarniert sind und die sich in Entwicklung befinden, nós temos que fazer uma autoavaliação sobre como nós estamos tratando esses animais. da müssen wir uns also selbst einmal evaluieren und schauen, wie behandeln wir diese Tiere. Porque nós temos uma consciência Denn wir haben ein Bewusstsein, que nos possibilita cuidar deles, protegê-los, orientá-los. wir haben ein Bewusstsein, das es uns ermöglicht, dass wir uns um sie kümmern, dass wir sie beschützen, sie ernähren, sie orientieren. Sorry. Dessa maneira, devemos avaliar como nós estamos utilizando eles ainda. Und deshalb ist es wichtig, dass wir uns genau anschauen, wie wir sie heute noch benutzen, Em vez de estar orientando eles. anstatt sie zu orientieren. Então, nós usamos os animais na nossa alimentação, Wir benutzen die Tiere also für unsere Ernährung, como entretenimento, auch als Unterhaltung, nas vestimentas, für die Kleidung, nos produtos de maquiagem, de cosméticos, in kosmetischen Produkten, Schminke, em tráfico de animais, maus tratos em geral. dann im illegalen Tierhandel, allgemeine Misshandlungen. Por quê? Porque nós vemos de uma cultura e de um movimento social egocêntrico. Der Grund liegt darin, dass wir aus einer egozentrischen Kultur kommen, einem egozentrischen, sozialen Hintergrund, No qual o homem, literalmente ainda, nós estamos aqui, as mulheres, né? O homem ainda está superior ao restante dos indivíduos que vivem nesse planeta. Und dort ist also nicht nur der Mensch, sondern in dem Fall der Mann, also immer noch steht also über allen anderen Wesen, die auf dem Planeten leben und da seitlich schräg unten wird noch die Frau angezeigt. E a partir do momento que a gente toma essa consciência, que a gente tem essas informações, Und in dem Moment, in dem wir uns bewusst werden und diese Informationen haben, a gente é convidado para mudar o movimento, para ser um movimento ecocêntrico. und dann sind wir eingeladen, diese Bewegung zu ändern und aus dieser egozentrischen Bewegung eine ekozentrische Bewegung oder ökozentrische zu machen. No qual não existe um ser mais importante que o outro, Das bedeutet also, dass es kein Wesen mehr gibt, das wichtiger als die anderen wäre. todos são igualmente importantes para que haja um equilíbrio do nosso planeta. Alle Wesen sind gleich wichtig, damit es auf unserem Planeten ein Gleichgewicht geben kann.
E aí a gente tem as nossas escolhas diárias. Wir haben also unsere täglichen Entscheidungen, die wir treffen. E baseado nessas escolhas, nós vamos ter as nossas responsabilidades. Und auf Grundlage dieser Entscheidungen werden wir unsere Verantwortungen haben. A gente já está chegando no final da nossa fala de hoje. Wir nähern uns schon dem Ende unseres heutigen Vortrags, aber um abzuschließen, E para encerrar, eu quero partilhar com vocês uma experiência que eu tive no processo do desencarne da minha cadela, a Hannah, essa aqui na imagem. und um abzuschließen, möchte ich gerne eine persönliche Erfahrung schildern, die ich hatte, als meine Hündin Hannah desinkarniert ist. Essa foto é muito antiga, é daquela máquina que a gente tirava antigamente, que não é em celular. Genau, also das Foto ist schon sehr alt, das ist noch aus dem Apparat, mit dem wir die damals gemacht hatten, also nicht wie heute auf dem Handy. Então ela está um pouco manchada, por isso que ela está manchada aqui. Ja, deswegen ist das Foto so ein bisschen fleckig. E nessa foto eu acho que eu tinha 12 anos, 13, eu nem sei. Und auf dem Foto war ich ungefähr 12 oder 13 Jahre alt, ich weiß gar nicht mehr genau. Então Hannah foi minha cadelinha da minha infância e da minha adolescência toda. Ela viveu 14 anos. Hannah war also meine Hündin, die mich über meine Kindheit und auch meine Jugend hinweg begleitet hat. Sie wurde 14 Jahre alt. Quando eu era estudante de veterinária, ela teve um câncer. Als ich Veterinärmedizin studierte, bekam sie Krebs, chamado carcinoma epidermoide, que deu na mandíbula superior da boca dela. Das war also ein Karzinom, das sich am Oberkiefer entwickelt hatte. E naquela época, eu estou falando de mais de 16 anos atrás, acho eu ali, até um pouco mais. Damals, also ich glaube, das war ungefähr 16 Jahre her, ich weiß nicht mehr ganz genau. Não, chegou um momento que não tinha mais como tratar. Kam ein Moment, als es keine Möglichkeit mehr gab, sie zu behandeln. E a veterinária que acompanhou ela me indicou fazer a eutanásia. Und die Tierärztin, die sie behandelt hatte mir empfohlen, sie einschläfern zu lassen. E eu decidi levar ela para casa comigo e cuidar dela até o último final dela comigo. Und ich habe mich entschieden, sie mit nach Hause zu nehmen und bis zu ihrem letzten Moment mich um sie zu kümmern. Desde a descoberta do câncer até o falecimento dela, durou em torno de 1 mês. Es dauerte ungefähr einen Monat von dem Moment, als der Krebs entdeckt wurde, bis zu dem Moment, an dem sie verstorben war oder desinkarnierte. Então foi um mês muito intenso, foi muito difícil. Es war ein sehr intensiver und sehr schwieriger Monat. E no dia do falecimento dela, eu fazia um estágio num projeto de preservação do peixe-boi. An dem Tag, als sie desinkarnierte, hatte ich damals ein Praktikum gemacht in einem Projekt, das sich um Seekühe kümmert. E eu não estava em casa, e a minha mãe me telefonou dizendo que ela estava tendo convulsão e que achava que ela estava na hora dela de falecer, né, de morrer. Ich war also damals nicht zu Hause. Meine Mutter rief mich an, um mir zu sagen, dass sie den Eindruck hatte, dass Hannah bereits in ihren letzten Momenten war und kurz davor war zu sterben. Então eu fui para casa, e quando eu cheguei em casa, ela tinha defecado sangue, ela realmente já estava nos últimos momentos dela. Und als ich nach Hause kam, war sie wirklich schon in ihren letzten Momenten, hatte schon Blut ausgesondert und nicht mehr viel Zeit, ja. Então eu peguei ela no colo, me sentei com ela no chão
E ali eu comecei a chorar e comecei a ter um diálogo mental. Ich nahm sie also auf meinen Schoß, habe mich auf den Boden gesetzt und begann einen mentalen Dialog. E comecei a me culpar, pensando que eu deveria ter feito mais, que eu não fui suficiente para ela. Und ich begann, mich so ein bisschen schuldig zu fühlen und hatte das Gefühl, dass ich nicht genug getan hatte, dass ich mehr hätte tun können für sie. Nesse ínterim, a minha mãe fez um evangelho, fez a leitura do evangelho, fez uma oração. Und in diesem Moment hatte meine Mutter das Evangelium genommen, daraus einen Text vorgelesen und auch ein Gebet gesprochen. E depois eu vi 3 entidades que estavam paradas na minha frente. Und danach sah ich 3 Wesen, die sich vor mir befanden. Uma era um homem de mais ou menos entre 40 a 50 anos. Ein Wesen war ein Mann, ungefähr, qual é a idade? Entre 40 a 50 anos. Ungefähr zwischen 40 und 50 Jahre alt. Ele começou a conversar comigo. Ele estava ali para me ajudar. Er begann mit mir zu sprechen und er war da, um mir zu helfen. Então ele começou a falar que eu ajudei muito ela no processo de evolução dela. Ja, er sagte mir dann also, dass ich ihr sehr viel dabei geholfen hatte in ihrem Evolutionsprozess. E eu disse a ele que ela também tinha me ajudado muito. Und ich sagte ihm, dass sie auch mir sehr geholfen hatte. E ali a gente começou a conversar. Ja, wir begannen also uns zu unterhalten. As outras 2 entidades eram uma mulher. Die beiden anderen Wesen waren zum einen eine Frau de 50 anos, cabelo assim lisinho, preto. Ungefähr 50 Jahre, glatte, relativ kurze Haare, dunkle Haare. E um jovem de 20 anos. Ja, und ein junger Mann, ungefähr 20 Jahre alt. Esse rapaz estava ali como um aprendiz. Ja, dieser junge Mann war dort, um zu lernen. E a senhora estava ali para ensiná-lo e a receber Hannah no mundo espiritual. Und die Dame war dort, um ihn zu lehren, zum einen, aber auch um Hannah in der geistigen Welt in Empfang zu nehmen. Então, quando Hannah teve a última parada cardiorrespiratória, Als also Hannah dann wirklich den Herzstillstand hatte und nicht mehr atmete, e o corpo dela, e ela parou de respirar realmente. genau, und als sie also wirklich nicht mehr geatmet hat, eu a vi, o perispírito dela, o corpo espiritual dela, ela, espírito, já saudável, ela não estava mais como... Ela não estava mais como ela estava inicialmente no meu colo. dann sah ich sie also in dem Moment oder ab dem Moment in ihrem spirituellen Körper. Und zwar war sie da bereits gesund, also sie sah nicht mehr aus wie vorher, als ich sie auf meinem Schoß hatte. E a senhora, ela se agachou para receber Hannah. Und die Dame beugte sich also runter, um Hannah in Empfang zu nehmen. E Hannah foi até ela, abanando a cauda. Und Hannah lief ihr entgegen und wedelte mit dem Schwanz. E essa senhora pegou Hannah no colo. Und diese Dame nahm Hannah in den Arm. E eu não vi mais eles. Und dann habe ich sie nicht mehr gesehen. Então, essa experiência que eu vivi, ja, diese Erfahrung, die ich da durchlebt habe, me comprovou da existência dos animais após a morte e da misericórdia de Deus para conosco. Die hat mir also bewiesen, dass die Tiere nach dem Tod weiter existieren, und gleichzeitig hat es mir die Gnade Gottes uns allen gegenüber gezeigt. E como o amor de Deus é tão grandioso,
Ja, weil die Liebe Gottes so großartig ist, que naquele momento me confortou dass sie mich desculpa, e me permite trazer esse relato para vocês agora. ja, dass diese Gnade also so groß war, dass sie mich in diesem Moment oder in jedem Moment getröstet hatte und mir auch erlaubt, dass ich Ihnen diese Geschichte erzählen kann. Eu compreendi que o amor que Deus nos possibilita diariamente é um feixe de luz que acalenta os corações que vivem na orfandade. Damals habe ich verstanden, dass die Liebe, die Gott uns erlaubt, täglich zu leben, ein Lichtstrahl ist, der die Herzen wärmt, die in Verlassenheit leben. E que nós estamos aqui para ser um feixe de luz para os animais que estão conosco, que estão no nosso planeta. Und dass wir ein Lichtstrahl sind für die Tiere, die sich bei uns befinden und die sich hier in Evolution befinden auf unserem Planeten. Obrigada. Vielen Dank. Obrigada, Mirella. Muito obrigada por essa palestra que nos toca tanto o coração. Agora ainda temos alguns minutos para perguntas. Alice, Aqui no chat, é isso que eu estou dizendo, a gente talvez não tenha... por favor. Ich sage es kurz auf Deutsch. Ja. Wir haben jetzt noch ein bisschen Zeit, um Fragen zu stellen. Haben wir bisher, glaube ich, noch nicht gesehen. Also man möchte gerne auch im Chat. Und Alice würde die dann sammeln und Nein, bis jetzt haben wir keine Fragen hier. Ich denke, okay, aber Júnia möchte gerne eine Frage stellen. É para eu falar em português, depois alemão, ou a Karen traduz? Se você puder falar em português e em alemão... Tá, eu vou tentar. Então, primeiro eu quero agradecer, zuerst möchte ich mich bedanken, also, Mirella, é sempre muito emocionante, eu compartilho, eu nem sou tão chorona assim, não, ich bin nicht so eine, die ständig heult, aber eu imagino o meu canelo, eu já passei isso por 300 vezes, bin schon durch 1000 Mal, weil ich oft, Gott sei Dank, Hunde hatte, graças a Deus sempre tive cachorro, mas o Cane, meu canelo, que me acompanha há quase 14 anos, e a gente quer ser espetacular, né? Mein Hund ist 13 Jahre alt und wir möchten natürlich absolut Chico Xavier-mäßig sein, a gente quer ser fantástico, mas só de eu imaginar na espiritualidade divina vindo buscar, eu já sofro com antecipação e eu vivi o seu momento agora com você. Então, also nur allein darüber nachzudenken, dass Canelo auf jeden Fall bald wird Gott, hoffentlich wird abgeholt, ich hoffe, ich muss niemals Euthanasie, also Canelo Euthanasie, eu espero que não tenha que eutanasiar o Canelo, aber ich leide und ich habe mitgelitten jetzt, eu sofri junto com ela, weil, wenn wir wissen, dass der Hund weggeht, quando a gente sente que o cachorro vai embora, a gente ainda está apegado, wir sind leider, wir hängen noch an der Materie. Aber erstmal, vielen Dank, und ich möchte kurz sagen, peraí, gente, deixa eu desembaranar, vou falar em português, Karen, se traduz aí, tá? É o seguinte, primeiro eu quero te dizer, Mirella, que eu trabalho num centro, num hospital veterinário aqui em Colônia, e eu sempre, quando eu entro na estação, porque eu trabalho na estação, às vezes a gente tem 14 animais, aí eu peço para o Dr. Bezerra de Menezes dos animais, Chico Xavier e São Francisco de Assis, porque às vezes tem cachorros que estão lá há 2 semanas, e eu falo, estão todos assim, com esôfago aqui, você sabe, esofágico, etc., todo cheio de cabos, e eu falo para a espiritualidade divina, eu acho que a família merece receber de volta, eu acho que ele merece, então, por favor, ajudem, porque é o lado da medicina veterinária espiritual. Karen, quer dar uma garibada aí, filha? Quer não? Ich versuche es. Genau, zusammengefasst. Wenn ich was vergesse, was wichtig ist, Júnia, dann ergänze einfach bitte. Also, Júnia arbeitet in einem veterinärmedizinischen Krankenhaus in Köln. Und jedes Mal, wenn sie das Krankenhaus betritt, betet sie, ich hoffe, ich vergesse jetzt niemanden, zu Dr. Bezerra, in dem Fall für die Tiere, im heiligen Franz von Assisi,
noch jemanden? Chico Xavier. Chico Genau, Xavier. Chico Xavier, ganz wichtig, um einfach diesen Tieren, die sich dort in Behandlung befinden und die zum Teil sehr schwer leiden, auch dadurch. Ja, und noch dazu ist, dass ich absolut fest überzeugt bin, dass die Tiermedizin, espirituelle Tiermedizin absolut sehr wichtig ist. Que a medicina veterinária espiritual é muito importante. Und meine Frage jetzt ist, also ich würde ganz gerne wissen, welche Punkte der Akupunktur wo hat sie gearbeitet, ob sie Kurse hat, zu vorschlagen. Eu queria saber, quando você falou sobre o tratamento, principalmente dos cachorrinhos que são operados na coluna, TPLO, né? Quais são os pontos da acupuntura? Isso é uma pergunta de veterinária, tá, gente? É só rapidinho. E se você tem um curso de acupuntura para que eu possa fazer. Mas lembrando que eu sou enfermeira veterinária, eu não sou, infelizmente, dessa encarnação, eu não sou veterinária médica. Obrigada, gente. Desculpa pelo grande tempo aí. Júnior, eu vou dizer, a enfermagem é extremamente importante. Não pense nunca nisso. Eu dou aula para enfermagem veterinária e eu vejo uma crescente imensa da enfermagem veterinária e eu escolhi esse ano estar só com a enfermagem veterinária, porque eu amo estar com a enfermagem veterinária. A verdade é essa. A enfermagem, eles... tem que traduzir, Karin, desculpa. Pode traduzir. Vielleicht zum Einstieg, also sagt das, weil Julia gesagt hat, dass sie in Anführungsstrichen nur als Krankenpflegerin für die Tiere arbeitet und nicht als Veterinär oder als Tierärztin. Darauf ist Mirella eingegangen und legt Wert darauf zu sagen, dass das ein sehr wichtiger Beruf ist. Dr. Mirella unterrichtet selber auch genau in diesem Bereich, Krankenpflege, im veterinärmedizinischen Bereich, und sieht, dass dieser Bereich auch immer stärker wächst. Das ist also ganz, ganz wichtig. Porque a enfermagem tem uma vontade, fazer, entusiasmo que, infelizmente, eu não vejo em muitos estudantes de medicina veterinária atual, nessa geração atual. Então, assim, desconecte isso. É muito importante a enfermagem. Genau. Soll ich schnell? Ja. Also ganz kurz, also auch die Pflege, die Krankenpflege im veterinärmedizinischen Bereich, da sieht Dr. Mirella eben auch viel mehr Enthusiasmus als bei den Tierärzten, bei der heutigen Generation, die das studiert. Also wirklich sehr wichtig. Eu tenho formação em acupuntura veterinária e medicina chinesa. Nesse caso desses animais específicos da pesquisa, eu publiquei artigos. Tem artigos e eu fiz questão de publicar em revista aberta, para que qualquer pessoa tivesse acesso, porque é outra coisa do meio acadêmico que eu não concordo, é tudo numa fecha, tem que pagar, Então, eu não quis fazer isso, porque meu intuito era divulgar o conhecimento. Né? Claro, sim. Also, Dr. Mirella hat eine Ausbildung in Akupunktur und auch in chinesischer Medizin für Veterinärmedizin. Und als sie damals diese Behandlungen, die Akupunktur vorgenommen hatte und diese Studie gemacht hatte, hat sie auch Artikel über das Thema publiziert, und zwar in öffentlich zugänglichen Zeitschriften, nicht in Fachzeitschriften, weil das etwas ist, womit sie etwas hadert, dass da nicht jeder Zugang hat, sondern ihr war es wichtig, dass das irgendwo veröffentlicht wird, wo jeder Zugang hat. Mas na Alemanha eu não sei essa informação. Aqui em Portugal, para poder trabalhar com acupuntura, tem que ter uma formação como médico veterinário ou uma outra formação em medicina chinesa. Ich weiß nicht, wie es in Deutschland ist, aber hier in Portugal, um mit Akupunktur im veterinärmedizinischen Bereich oder mit Tieren arbeiten zu dürfen, braucht man eine Ausbildung in dem Bereich. Ich hoffe, ich habe alles gesagt.
Então, eu não sei informar exatamente quais seriam, no seu caso, se aí na Alemanha você, como enfermeira, poderia fazer um curso à parte de acupuntura exercer. Also ich weiß nicht, wie es in Deutschland geregelt ist, ob man dann als Pflegekraft einen zusätzlichen Kurs oder eine Weiterbildung im Bereich Akupunktur machen kann und das dann auch ausüben kann oder darf. Na pesquisa, né, nesses animais que eu estudei, eu não tive um protocolo pré-definido, porque eu fiz toda essa visão espiritual, emocional do paciente. Então, não foi a patologia que eu trabalhei. Und bei dieser Studie, die ich vorgenommen hatte, hatte ich kein vordefiniertes Protokoll, da mir der emotionelle, spirituelle Bereich wichtig war. Also es ging mir nicht um die Pathologie in dem Fall. Então, toda vez eu reavaliava e aplicava e via qual era o ponto específico da necessidade do animal. Ich habe es also jedes Mal wieder neu bewertet, um dann festzustellen, was ist der spezifische Punkt dieses Tiers. Mas quando a gente vai para os preceitos filosóficos da medicina chinesa, Wenn man aber zu den philosophischen Hintergründen der chinesischen Medizin geht, o meridiano que rege a estrutura óssea do animal são os meridianos de bexiga e rim. das sind also die Meridiane, die relevanten Meridiane sind die der Blase und der Nieren. Então, os pontos associados da acupuntura, os acupontos, podem estar ligados a esses meridianos. Und die Punkte, die also hier bei der Akupunktur passen, können die Meridiane sein, die sich auf diese Bereiche beziehen. Mirela, muito obrigada, doutora Mirela. Eu vou te seguir no Instagram e, eventualmente, eu vou te bombardear com algumas perguntas com relação à medicina veterinária espiritual lá, tá bom? Vou dar a chance que a Rosângela, tadinha, já levantou a mão há um tempão. Um beijo para todas vocês, gente. Fiquem com Jesus, com Chico, com o doutor Bezerra dos... Obrigada. Danke, liebe Junia. Also Junia wird Dr. Mirella auf Instagram folgen und ihr da noch, sie dadurch mit Fragen überschütten und bedankt sich ganz herzlich. A primeira coisa é agradecer, maravilhosa palestra. Eu acho que, inclusive, aqui para a Alemanha é muito importante, porque é baseada tão, como você se expressou, tão cientificamente, claro, né? Porque você é uma cientista, mas eu digo que assim, na Alemanha é uma boa ponte para a gente introduzir o espiritismo, porque aqui também tem muita gente, claro, coisa humana, né? Da gente gostar de animais, eu acho que talvez seja até para a gente uma boa ponte, mas o que eu queria especificamente perguntar... Darf ich ganz kurz, Rosângela? Entschuldigung, esquece. Okay, ganz kurz auf Deutsch zusammengefasst. Also auch ein ganz herzlicher Dank von Rosângela für diesen wunderbaren Vortrag. Und gerade auch, weil der so schön wissenschaftlich und so klar wissenschaftlich erklärt war, finde ich es eben auch sehr hilfreich, dass hier in Deutschland ein bisschen Verständnis für das Thema Spiritualität zu entwickeln, weil wer mag keine Tiere, ne? Und vielleicht kann man über diesen wissenschaftlichen Weg ein bisschen leichter Verständnis dafür entwickeln. A minha curiosidade é se você já fez assim, pensamento sobre isso, ou já teve alguma informação. Eu não sou uma grande conhecedora da literatura espírita, mas assim, como é essa hierarquia de evolução dos animais, né? Como é que eles chegam a ser um humano? Qual seria o último animal? Porque os indianos, por exemplo, dizem que é a vaca, parece-me, pelo que eu ouvi assim de terceira mão, não sei. Né? Mas se haveria, assim... a minha curiosidade é essa. Was fragen Sie? Rapidamente. Also Rosângela fragt, ob Dr. Mirella sich schon Gedanken über die Frage gemacht hat, wie so die Evolutionshierarchie im Tierreich aussehen könnte, bis zu dem Punkt, an dem man dann in das menschliche Reich oder zum Menschen wird, dazu übergeht. Wie du es zum Beispiel sagtest, in der indischen Tradition, sonst korrigiere mich gern, es steht also die Kuh über allen anderen Tieren. Wie sehen Sie das?
Sim, é uma pergunta muito boa, porque eu também, quando eu comecei a estudar sobre isso, eu ficava com imensas perguntas na minha cabeça. E uma delas era essa. Das ist eine sehr gute Frage. Und als ich begann, mich mit diesem Thema zu beschäftigen, hatte ich dazu auch sehr viele Fragen und eine ist genau diese. E o que é que a gente tem? A primeira percepção é assim: o princípio inteligente, né, na pergunta 79 do Livro dos Espíritos, a resposta é que, né, ele está falando lá do princípio inteligente, do espírito, e a espiritualidade nos orienta, informando que o princípio inteligente, ele vai desenvolvendo um processo de individualização. Also, Então, wenn wir als Ausgangspunkt Frage 79 im Buch der Geister nehmen, die bezieht sich auf das intelligente Prinzip, das sich im Prozess der Individualisierung befindet. Então, essa individualização, ela é muito lenta, né? Por isso que a gente tem aquela fala de Leon Denis, não é? O espírito dorme no mineral, não tem isso? Que todo mundo conhece, não é? Por quê? Porque... Also der Prozess der Individualisierung vollzieht sich sehr langsam. Man findet eine Referenz zum Beispiel in dem Buch von Leon Denis, der also sagt, der Geist Elidomi Nomineral, genau, dass der Geist im Mineral schläft. Então, assim, eu faço essa analogia para entender, porque eu sou muito visual, e para mim eu preciso visualizar para entender as coisas. Então, o oxigênio, ele está aqui, ele está na gente, ele está ao nosso redor, e a gente não está percebendo ele. Né? Ich bin ein sehr visueller Mensch und beziehe mich gerne auf folgende Analogie, nämlich auf den Sauerstoff. Wenn man also bedenkt, dass der Sauerstoff um uns herum ist, wir uns in ihm befinden, also hier überall ist. O oxigênio, ele tem a molécula de O2. Genau, ich hatte eine Analogie zum Sauerstoff hergestellt, der ein Molekül O2 hat. Se eu pego essa molécula e junto com a de hidrogênio, eu já faço água. Und wenn ich dieses Molekül nehme und Wasserstoff hinzufüge, dann habe ich bereits Wasser. Essa água, ela tem vários estados. Ela pode estar em estado gasoso, líquido, sólido. Und das Wasser kann also verschiedene Zustände annehmen, also gasförmig, flüssig oder auch fest sein. E quando esse princípio inteligente, esse espírito que está vivenciando o seu processo de individualização, ele chega no reino, aqui, atualmente, a terminologia é animalia, que fala, hoje em dia, aqui no nosso planeta. Und wenn sich dieses intelligente Prinzip im Prozess der Individualisierung befindet und Richtung Tier sich bewegt, dann sagt man heute, es befindet sich, oder man bezeichnet das heute als Animalia. A gente escuta na literatura espírita, não é? Reino animal e hominal. Já ouviram isso? Haben Sie schon in der spiritistischen Literatur gehört, dass wir uns auf sowohl das menschliche Reich, das Menschenreich und auch das Tierreich beziehen? Na nossa sociedade não existe isso hominal, é animalia. Nós fazemos parte do animalia. Und hier in der allgemeinen Literatur gibt es dieses Menschenreich so nicht, sondern wir als Menschen sind Teil des Animalia. Mas fica mais didático a gente fazer essa separação para a gente entender o processo de evolução do espírito. Es ist jedoch didaktischer, wenn wir diese Unterteilung vornehmen, damit man besser über die Entwicklung des Geistes sprechen kann. Então, quando o espírito está no reino animal, vamos pensar assim, trazendo essa fala hominal, para a gente poder separar. Okay? Also, wenn sich der Geist im Bereich, also im Tierreich befindet, im Gegensatz zum Menschenreich, um einfach diese Unterscheidung vorzunehmen.
A gente tem que primeiro perceber que o reino, né, animal, existem vários animais. Da müssen wir Vamos also, imaginar. sorry, müssen wir also verstehen, dass sich im Tierreich dass wir da verschiedene Tiere haben. Desde o mais simples, vamos pensar assim, uma formiga, até primata. Und ausgehend von dem einfachsten Tier, also zum Beispiel einer Ameise, bis wir beim Primaten ankommen. O que é que diferencia? É o desenvolvimento da estrutura neurológica, do sistema nervoso. Und was sie voneinander unterscheidet, ist die Entwicklung des Nervensystems, die neurologische Entwicklung. Especificamente do cérebro, do encéfalo, e aí eu vou na tua pergunta agora, Rosângela. Quanto mais desenvolvido é o cérebro, a estrutura encefálica do indivíduo, mais evoluído aquele indivíduo se encontra. Und diesen Unterschied finden wir also im Bereich des Gehirns, in der Hirnstruktur. Und je weiter diese Hirnstruktur entwickelt ist oder ausgeprägt ist, desto weiter entwickelt ist eben auch das Geistwesen. Lembrando assim, que evolução de aprendizado, de automatismo e de desenvolvimento inicial da emoção. Ja, wir sprechen hier von Evolution im Bereich des Automatismus, in einem anfänglichen Bereich. Eu esqueci da primeiro aspecto. Do automatismo, do comportamento automático e do início da emoção, né? Dos primórdios da emoção. Zusätzlich besprechen wir eben auch vom Beginn, von den Anfängen der Emotion. E aí, quando o espírito ele entra, né, no reino nominal, nesse período de humanidade, ele ainda é mais animal do que a gente agora, do que nós estamos. Ele parece muito mais com o primata do que conosco. Und wenn der Geist bei seiner Evolution ins Menschenreich übergeht, dann ähnelt er noch viel mehr den Tieren, ähnelt er noch viel mehr den Primaten, als wir das jetzt zum Beispiel tun. Então, o espírito ainda vai estar muito mais voltado à sua necessidade fisiológica do que sua emoção. Eles nem emoção. Agora que a gente fala de emoção, nós, sociedade. Zu dem Zeitpunkt konzentriert sich der Geist noch viel stärker auf seine physiologischen Bedürfnisse und man spricht da irgendwie bereits kaum von Emotionen. Also jetzt fangen wir an, bei uns von Emotionen zu sprechen. Então, ele vai continuar ali no seu processo muito de automatismo e vai aprendendo com as necessidades da própria vida, em busca do seu alimento, de construir algo, e ali começa um processo de desenvolvimento, de aprendizado e de outras conquistas intelectuais associadas. In diesem Stadium des Automatismus aus beginnt der Geist also ganz allmählich weitere Dinge zu lernen, also wirklich schrittweise, bis er sich weiterentwickelt. Agora, quando a gente fala dos animais em si, você sempre lembre, o corpo físico é um reflexo do corpo espiritual. Então, se ele tem uma estrutura... Fala, Karen. Also, von den Tieren sprechen, dann muss man muss man daran denken, dass der physische Körper ein Reflex des spirituellen Körpers ist. Então, se ele tem uma estrutura neurológica mais desenvolvida, ele está ali, no caminho mais próximo do seu... Ainda vai demorar muito, mas está mais próximo do que, por exemplo, uma formiguinha. Né? Vamos pensar, um macaco, um chimpanzé, que é um parente próximo nosso, né? Comparado a uma formiga.
Vamos pensar também que a gente tem vários estudos associados ao nível de intelectual, de aprendizado do cão, do golfinho, do cavalo, dos elefantes. Okay. Also je weiter die neurologische Struktur entwickelt, desto weiter sind wir also auch bei der Entwicklung dieses Geistes, also wenn man vergleicht die Ameise im Vergleich zu anderen Tieren, zu denen es viele Studien gibt, wie zum Beispiel Hunde, Delfine, wenn ich jemanden vergessen habe, erinnert mich gern. Also einfach, es ist wichtig, dass man diesen Unterschied sieht und wie sie sagte, je weiter die neurologische Struktur entwickelt ist, desto entwickelter ist der Geist, der damit verbunden ist. Eu respondi, Rosângela, a sua dúvida. Sim, obrigada. Isso com o cérebro é claro, lógico, né? Agora, se eu dar na Hacken só uma... É porque... Eine Sekunde bitte, Rosângela. Ich übersetze kurz, ja? Genau, also die Frage war jetzt, ob das die Frage von Rosângela beantwortet hat und sie würde nur noch mal kurz nachhaken und auch nachfragen. Yeah, é porque, por exemplo, animal que está junto da gente como um cão e a gente faz carinho, vive numa família, é diferente. Embora os elefantes, por exemplo, eles vivem também numa família bem coesa, né? Eles têm isso também, né? Mas eu não sei até que ponto assim, o contato direto com o humano, quando a gente, como você descreveu a sua relação com a sua cachorra, todo esse amor, né, que aquilo vai, talvez, né, que vem com o animal para continuar a evolução e talvez sejam os que sejam também mais próximos de passar para, não sei, para... Angela fragte nochmal nach, wie es aussieht bei Tieren, also wie zum Beispiel ein Hund, der in der Familie lebt und da sehr geliebt wird und wie sich dieser emotionelle Kontakt verhält zur Entwicklung dieses Geistes, wenn ich das richtig verstanden habe. Also ist man da nicht schon sehr nah oder sehr hoch auf der Entwicklungsstufe. Os animais que convivem conosco, tanto eles, não é, aprendem a desenvolver o seu potencial afetuoso e inteligente, como nós desenvolvemos com eles, né? Então, nada na vida é solto, nada sempre tem uma razão e um motivo de aprendizado. Momentinho. Genau. Also so einerseits entwickeln sich die Tiere weiter durch diesen emotionalen Kontakt, wir aber auch als Menschen. Das bedeutet also, nichts im Leben hängt allein in der Luft, sondern alles hat irgendwie einen Grund für die Existenz. E é preciso o espírito vivenciar as experiências, passar pelas espécies, pelas as vivências, para que o aprendizado ele fique fixado. No livro No Mundo Maior, a gente encontra lá falando sobre a casa mental, né? A estrutura neurológica do desenvolvimento do espírito. Joana, na sua série psicológica. Segundo, por favor. Genau. Also wichtig, dass das Geistwesen durch alle möglichen Lernprozesse geht, durch die verschiedenen Spezien sich fortentwickelt. Und zum Beispiel im Buch In der größeren Welt finden wir Ausführungen über das Gehirn. Genau, jetzt. Joana de Ângeles, na sua série psicológica, ela fala do desenvolvimento da consciência do espírito, todo o processo, desde o desenvolvimento do pensamento primário até o desenvolvimento do pensamento cósmico, que a gente ainda não tem. A gente vai ter que mudar nosso perispírito a partir da evolução do nosso espírito e de novas conquistas e aprendizados, para que o nosso físico mude. Nosso físico não vai ser esse. Ich fasse kurz zusammen. Joana de Ângeles hat ja mehrere Bücher in ihrer Serie, die auf die Psychologie eingeht. Und dort beschreibt sie ganz genau die Entwicklung des Bewusstseins.
und eben auch die Entwicklung hin zum kosmischen Bewusstsein, was wir noch nicht haben, aber noch erlangen müssen. Und dann wird sich auch unser Äußeres komplett ändern, aber dort sind wir noch nicht angelangt. Então, é importante que para que a gente possa dar uma subidinha no degrau, vamos dizer assim, a gente tem que ter fixo o aprendizado. Tem que ser inato na gente. Das ist also wichtig, damit wir eine Stufe weiter auf der Entwicklungsleiter fortschreiten, dass das Erlernte sich wirklich gesetzt hat, dass wir es wirklich verinnerlicht haben. A gente não pensa para respirar, para comer, para dormir, é inato. Wir denken also nicht, wenn wir atmen, wenn wir essen. Das sind also einige Prozesse, die sich einfach von alleine vollziehen, die uns innewohnen. O bebê, quando nasce, seja de um cão, de um gato e um bebê humano, ele procura um peito para mamar. É inato. Já sabe. Isso é o instinto. É a inteligência inata que a gente tem e que é muito importante da gente se conectar com isso. So, wenn ein Baby geboren wird, dann sucht es, also egal ob es ein menschliches Baby ist oder von bestimmten Tieren, dann sucht es als erstes eine Brust, die es stillt, und das ist ein Reflex, den das Baby hat. Das ist also etwas etwas Angeborenes. Das ist wohnt uns inne. E a gente sabe de tudo isso, a gente tem esse aprendizado da alimentação, do sono, porque a gente já aprendeu nas reencarnações anteriores que antecederam a essa nossa reencarnação como homem, né? Nos reinos anteriores que a gente já teve. Então, viele Dinge, die wir also schon automatisch machen und die uns also schon angeboren sind, wie Ernährung, Schlaf, Atmung, das sind Dinge, die wir von früheren Inkarnationen mitbringen oder auch aus früheren Reichen quasi, in denen wir gelebt haben. Então, não existe a experiência melhor ou pior do animal. Existe a experiência que vai fazer com que ele aprenda. E é individual. Atenção, cada indivíduo é único, porque o percurso é individual, é único. Es gibt also keine gute oder schlechte Erfahrung eines Tieres. Es gibt die Erfahrung, und jede Erfahrung ist individuell. Wir alle haben ihren individuellen Weg. Das ist ganz wichtig. Eu acho que... Ja, das ist beantwortet. Aqui nesse ponto, então, nós vamos chegando ao final do nosso encontro, né? Diese Punkte werden wir zum Schluss kommen, né? E agradecemos a todos que estiveram presentes, pela participação, interesse e pelas reflexões, né? Que enriquece sempre. E que possamos levar conosco os aprendizados aqui recebidos, colocando em prática, né, o respeito, o cuidado e o amor por todos esses seres, né, que convivem com a gente, assim, tão próximos, não? E wir kommen zum Schluss und wir bedanken uns für dieses Treffen und besonders für die Frau Dr. Mirella Colasso, für ihr Engagement, für ihre Anwesenheit, für die wertvolle Lehre, die sie heute hier mit uns geteilt hat. Ne? Wir danken auch für alle Anwesenden, für ihre Teilnahme, ihr Interesse und die bereichernde Reflexionen, ne, über dieses Thema. Und dass wir die empfangene Erkenntnis hier
hier mitnehmen und Respekt für Sorge und Liebe für alle Lebewesen in die Tat umsetzen. Queremos agradecer de coração a doutora Mirella por este encontro e também a Karen pelo seu trabalho de tradução e de preparar também os slides e tudo. A Alice, agradecendo também a Alice e a Rosângela pela parte de design dos convites. Wir möchten uns mit dem Herzen hier Dr. Mirella Colasso bedanken, auch unser Dankeschön an Karen für die Übersetzung, für alle Übersetzungen PowerPoint und Alice für diese Kontakte, Rosângela für den Design, für die Einladung. Vielen, vielen Dank. Ja, und alle Anwesenden hier auch. Und wir bedanken uns auch, ne? Machen wir ein kleines Gebet, bedanken, Herr, für diesen Moment des Lichts und des Lernens. Danke für die Lehre, die unsere Herzen berührt haben und für die Gelegenheit, in deinem Namen zusammen zu sein. Wir bitten darum, dass wir alles, was wir gelernt haben, bewahren und leben, indem wir das Gute, den Respekt und die Liebe auch mit den Tieren in unseren Alltagen praktizieren. Und ja, mögen uns die guten Geistwesen uns auf unseren Wegen begleiten und beschützen und unsere Schritte führen. Herr Jesus, möge deine Friede heute und immer bei uns sein. Amém. Agradecemos neste momento ao nosso Pai, a Jesus, por esse momento de aprendizado. Obrigado pelos ensinamentos que tocaram nossos corações e pela oportunidade de estarmos reunidos, Senhor, em Teu nome. Pedimos que possamos guardar e vivenciar tudo aquilo que aprendemos, praticando o bem, o respeito e o amor, né, com esses nossos irmãos, os animais, em nosso dia a dia. Que os bons espíritos nos acompanhem, protegendo-nos e guiando-nos sempre em nosso caminho. Que a paz de Jesus permaneça conosco, hoje e sempre. Obrigada.